Molotov. A entradinha vai ser pro bombear. O Fer vai reposicionando. Ele vai querer. Precisa vir, Que não. isso, Vini? Deu HS? Terminou o HS? Vem duas Molotov. O Vini faz a flash. O Cello tá por cima. Consegue uma kill. Consegue a segunda. Que Terceira. beleza! Que beleza! Vamos! Essa é a... Linda, caralho. O Fala é muito god, mano.